Aí, agora estamos com áudio. Ei, gente, sejam muito bem-vindos a mais uma live. Passando paninho na Ferrari. Pronto. Partiu. Ligamos a Ferrarizando. Vamos fazer um burnoutzão para esquentar o motor?
pra dar aquela esquentada na chapa, né? Pera aí, gente. Meu Deus. Bora. Nós faz aqui agora. Eu ia fazer alguma coisa. Ah, verdade. Pera aí, gente. E... Tem um helicóptero não sei aonde aqui. Tá, vamos lá. Quer fazer mesmo? Ah, aqui. Tirar isso aqui. Mais mesmo? Ah, real, né? Tá muito estranho isso aqui. Espera aí. Eita, muito coraçãozinho na live, hein? Oh. Oi, Maria. Ixi. Eu já postei o store já. Porque eu já postei as stories já. Eu não sei o que tá acontecendo com o meu PC que ele tá dando umas lagadas, né? Mas bora. Não é por ali, não é na próxima. Que tá com água. Eu fiz alguma coisinha de errado. Alguma coisinha de errado aqui no PC que tá dando umas lagadinhas. Espero que na live não esteja, né? E espero chegar lá no hospital vivo, né? Mano, a city tá cheia.
Pior que a cidade tá cheia, cheia, cheia mesmo. Ah, e outra também que tem alguma coisa que tá dando 100% de uso, meu processador. Tanto que tá caindo até o OBS, mano. Lascou, hein? Lascou, lascou, lascado agora. Meu processador tá 100% de uso. Não, a live. Não, o OBS tá boa. Não. Bora. Pô, mas tá ruim aqui, hein? Tá dando. Deixa eu até ativar o negócio. Overlay. Isso é alguma configuração que alterou, talvez. Aqui tá de boa. Agora sim. Pegando na HP, hein? Nossa, essa tá cheia. Opa, alguma coisa chegou aqui pra mim? Peraí. Falando nisso, a gente tá quase morrendo já de sede, né? Bora. Toma água. Enquanto isso, já entra em serviço aqui. Entra em serviço lá também. Abrir ponto. Iniciar. Ok. Já foi, deixa eu ver. É PHP, enfermeiro Edson Pinheiro da Luz entrando em serviço. SN. Boa tarde. Boa noite, né?
Boa noite, boa noite. Boa noite. Pode ter prioridade, rapaz. Ah, nós já trabalhamos igual o Camilo hoje. Entrei meio tarde hoje, mano. Tá louco, até agora tá um desespero total. E a gente correndo, gritando. E tá faltando uma galera hoje pra trabalhar ainda, viu? Ô, louco, mano. Então. Tivesse entrado um pouquinho mais cedo, hein? Cadê o Pini Grosso? Tá lá dentro, tudo passando tratamento pra turma. Quer dizer, uma hora dessa deve estar conversando aí, já terminou o tratamento? Pois é, eu quero ver, eu quero terminar, eu quero ouvir, terminar de ouvir a história. Fico sabendo aqui. Hoje ou amanhã tem promoção de carga. Eu vi o Silvio falando. Coisa boa. Queria subir pra chefe geral. Ah, zoeira. Tu supervisor? Tá supervisor? Não, não, tá maluco. Muita coisa pra fazer aí. Ô, ô, vagabundo, como é? Termina a história aí, o que aconteceu ali? O game carrega. Ué, cheguei na fila aí, rapaz. Aí que me deram um tiro na cara e me jogaram aqui na frente do hospital. Eu sério, velho? Aquele diretor do cabelinho vermelho. Para jantar? Ficou puto, hein? É, o homem ficou mordido, hein? Mas tu falou. Cara, tá falando, ô, mas tá tu falando, vai dizer. Não, não, não. Ele tá, deixa falando em terminar, ele tá falando em terminar a parceria e tudo. Pô, tu vai de 0 a 100 em 2 segundos, porque tu tinha acabado de ser elogiado pela polícia. Não, rapaz, presta atenção. A primeira vez, eu recebi 200 mil de bônus. Princesa aqui. Vai lá, primeiro. Opa, vez, aqui, ó. Fala com ele lá, pode ir lá. Você gosta de pescador? Bora. E aí, mano, o que tá sentindo? Nossa, dor de cabeça, febre. Regime de medicamento? Não. Certinho, obrigado, mano. Opa! Opa! Tá sentindo? Muita dor, doutor. Tô muito mal. Eu acho que eu espirro se eu passo. Eu morro já, doutor, sabia? Eu morro não, desmaio. Nossa, mano. Tem que fazer rápido aqui então. Tem regime de medicamento? Nenhuma, doutor. E valeu, mano. Pô, tá estranhão o PC, hein? Vou até ir no cantinho ali pra resolver isso aqui. Meu Deus.
Tentando arrumar ele aqui. Não sei nem quem é tu, mas aí eu não copiei ninguém, viu? Ué, todo mundo usa, na real. É, cara, tipo, o branco, nem o branco copiar. É que a turma mais usa, cara. É que eu nem é tão parecido com o de vocês, né? Não, o seu é diferente. Calma aí, rapidinho. Um é de emo baitola, o meu aqui é todo coisado. Esse meu é meio bagunçado e penteado. E esse aqui é Just a Bieber, esse aqui é. Just a Bieber. Esse aqui Just. Parece que lambeu tudo pra trás dele. Baby! Eu queria antes quando a vida não andava. O pudim tava lindo. Vamos ver. Você sabia que teve um estudo que diz que 95% dos psicopatas trabalham na saúde? Ah, né, velho? É a primeira vez que eu ouço falar sobre isso, viu, bicho? Você nunca ouviu falar, não? Quer dizer que você é um psicopata, cara? Ah, fofoqueiro. Você é psicopata agora, é? Não, eu tô falando que 95% dos psicopatas eram agentes da saúde. Ah, eram. Entendi, rapaz. Entendeu? Entendi, cara. Era, entendi. Aí, pode ficar sem camisa aqui no hospital? Pode não, né? Nem máscara pode, né? Vai fazer o quê? Nem máscara. Nem camisa, nem máscara. Ah, daí a maquiagem pode. Parece um. É, esse CPU tá dando 100% de uso. Isso aqui é de nascença. Olá. Ô, seu doutor. A minha tia tinha inveja de minha mãe. Aí ela me pegou, me levou lá na macumba. Colocar lá, a camiseta e tirar a máscara? Que tava pegando fogo lá na macumba lá. Aham. Eu acho que eu vou morrer, eu acho que eu tô morrendo. Bora, doutor. Bora, valeu, bora. Bora, doutor. Bora. Bora. Acho que talvez dê bom. E aí, mano, o que tá sentindo? Tive um acidente de moto e tô meio ralado. Rolou a perna ali também, né? É. É, tem energia, medicamento? Não. Eu tenho, mano, Doril, Dorflex, de por isso que tá bom. Aí, certinho, mano. Obrigadão. Só guardar o tratamento, tá? Valeu. Valeu. 100% de uso na GPU. Dá pra entender isso aí? Não, na CPU, né? Na GPU, não. A GPU tá de boa. Placa de vídeo na Steam, cara. Placa de vídeo é brabo. Esse aqui é o quê? O grupinho da tatuagem? É o grupinho do... Todo mundo de tatuagem ali. Ah, velho, vai ficar... Aí, já foi. Vou ficar gemando de boa. Valeu, doutor. Valeu. O bicho ainda é fanho ainda, viu? Ele tá doente, rapaz. Ah, tá. Ih, foi mal. Ah, então tá no lugar certo, tá no hospital. Ih, chegou o corpinho lá, hein? Pô, mas... Aqui, o parceiro do... Pode ir lá, gente, pode ir lá. Como é que não? Não lembro nem como que solta. O último chamado eu vou pegar aí porque nem é. Boa. Tem pulsação, meu parceiro. Depois dessa aí eu nunca mais. Aí, rapaz. Ah, bora. Que absurdo, o que aconteceu? Nem eu sei, mano. Só trouxeram você aqui. Aqui na esquerda. Tô insano isso aqui. E aí, mano, o que tá sentindo? Tô sentindo dor, uma queimadura, sei lá. Queimadura? Tem energia de medicamento? Tem, é de pirona.
Certinho, mano. Só tá aguardando, tá? Valeu. Valeu. Opa, foi atendido já? Olá. Foi atendido já? Não. Centro automático. Tá, tá sentindo. Bota a camisa aí, rapaz. Acidente de carro. Tem de carro? Tem legítimo medicamento? Não. Aqui, ó. Certinho, só tá aguardando, tá? Obrigadão. Obrigado. Cara, é, sei lá, acho que é o mic dele, né? Que tá meio... Oxi, o que aconteceu? Aconteceu, maninha? Parece meu... Não, pra mim não aparece nada. Só pra tu, rapaz. Amém. Aí eu fiz 2 horas hoje, tá ligado? Só que tava muito corrido aqui pros caras aqui, só tinha 2 e eu voltei. Será que tem 2 de rabinho? Mandagem, cabelo? Ah, daí você tava querendo bandagem, mas eu não pego, pô. Eu vi. Ele tava o Janinho, só o Johnny, mas ele tava caindo toda hora. Que é aquilo? Sumiu do nada. Olha, rapaz. E depois salvou o Silvio Canela, mas sumiu também. Ó, Zé, você tá na onde, velho? Minha veio praticamente nu ali. Ah, se tiver por trás, ele acha que eu sou Uber. Eu tô falando de serviço, não tô falando de serviço. Tô morto. Cadê? Eu tô falando de serviço. Eu tô falando de serviço. A web canta meio, né? Boa noite, senhores. Boa noite, hein? Entrou recurso, noite. Aí sim, hein? KKKKKKK, o que, minha filha? Pode deixar que eu levo, rapaz, aqui é Uber. Ah, o Kima fala que ele leva, o Kima fala que ele eu leva. Eu sou Uber, rapaz, só fala pra ela fazer chamada na coisa aí, ela com o nome dela. Ela fala... Tá, eu vou ficar só 1 hora, tá? Pô, saudade de quando a... Ah, cara, fui no online, agora ganhei 10 águas e as 10 águas. Eu tinha esquecido da porra do online. Ah, ganhei 10 águas. Os caras não chamam. Quer ver? Vai lá. O online era 6 horas da tarde, velho. Ô, médico, opa, ô, médico. Tratamento? Tratamento? Bora. Saúde. Amém. Sabe deitar aí, mano? Nossa, eu me esqueci agora, mano. É, segura alt mirando pra cama. Ah, já consegui já, Matt. Consegui já. Obrigado, e... seu lindo. Tá sentindo? Nossa, médico. Meu caralho. Dor na coluna. Tô atropelado. Estou na tortura. Eu acho que eu vou morrer, médico. Tem energia de medicamento, mano? Eu quero. Meu Deus. Calma, aí, só tá aguardando, mano. Vai dar bom. Nossa. Tomara que eu não morra, médico. Sou muito novo ainda, tenho 10 filhos. E tu, mano? Ele é meu filho também. Ele vai querer tratamento? Na bunda ele quer. Valeu, pesado. Valeu. Como é que sai, médico? F6. Como é que sobe na cama pra me receber tratamento? É, segura alt, mira na cama, clica com o botão direito e depois com o botão esquerdo pra selecionar. Ah. Opção. Isto. E aí, mano, o que tá sentindo? Eu? Isso. Eu tomei uma bala imperdível. Rapaz. Ah, esses caras são loucos. Tem energia de medicamento? Não. Aí, eita. Tá, Matheus, tem carro, Matheus? Ô, me viu o Pix aí rapidinho, por causa que eu me dei todo o dinheiro pra você. Você tem 300 na conta. Deixa eu ver, Gui. 300 na conta, se tiver. Deixa eu ver. Qual que é o do... Assim, qual que é o do... Pix? Tem... Pique pai aqui, ó. Eu tenho 455. Aí, lá embaixo vai ter transferir. Você transfere 300. Passaporte. Calma ainda. 66. Qual é o quê?
66. 66. 471. 461. 66, 471. Você tá na rua ainda? 300, não. Eu tô na rua aqui atendendo aqui. FL. Né? Se aparecer um chamado da DAIS aí, pode deixar que eu aceito, viu? Oi, Bruno, você apareceu o quê? Silva. O chamado da DAIS. Já foi o Pix, então. Tá bom. Aqui, ó. Médico, ele gosta de tomar tratamento na bunda, médico. Aqui, ó, eu tô certinho aqui, ó. Calma, ainda que eu me buguei aqui, meu. Safadinha. Aqui, ó, ó. Ai, eita. Dinheiro nossa. Suficiente, calma, se o cara mandou o Pix, calma ainda. Deixa eu conferir aqui, ó. Você não mandou o Pix mesmo, mano? Tá bugado. Mandei, mano, Bruno. Bruno Silva. Ih. Não é Bruno Silva? Calma ainda. Acabei de mandar, mano. Agora eu tô com 155. Você enviou aqui, ó. Vou até ler de novo, ó. Você enviou para Bruno Silva. 300. Código de transação 77942. HP, doutor Fino Grosso, retornando. Ao HP com corpo para o Necrotério. SL. SL. HP. Ô médico, você faz por 2.300, 2.700? Oi? Você faz por 2.700? Pô, pior que ele cobra, tipo, diretão aqui, tá ligado? Não tem como selecionar valor. Ah, que pariu, hein? Rapaziada. Qual que é o... Passa... É, deixa eu ver se eu lembro aqui. Pra se transferir pra tua conta, né, burro? É... Mas não é... Qual que é o passaporte mesmo? É 66... 66.471. Tá bom, velho, tá bom, tá bom. Vê aí. Caralho! Você quer que eu te devolva os mil? Fora, não, não, pode ficar. Aqui, ó. Fechou, meu brother. Quando precisar, só falar, tá? Valeu. Eita, meu nós. Deus. Onde que é a saída, mano? Aqui, aqui, aqui. Pra cá, pra cá, pra cá. Essa porta aqui, ó. Ah, valeu. Valeu, médico. Valeu. Ai, ai. Mandei um... pro cara de dois conto ali. Assim, a gente ganha bastante, então não custa nada ajudar, tá ligado? Porque eu vi ali que eles estão começando, entendeu? E quando eu tava começando, tinha muita gente me ajudando também. Então, tô retribuindo tudo que dá, cara. Cada um que chega no hospital, eu tento ajudar de alguma forma. Chega aqui rapidinho. Tanto dando alimento, né? Que nem eu sempre dou. Você deixa só aquecer bem. Quanto dinheiro também. É assim, mano. A gente tem que ajudar pra ser ajudado, cara. Entendeu? Que é sério. Uma hora a gente tá ali ajudando. Outra hora, às vezes, né? Tá precisando. Vai ter gente pra ajudar. Tem que ser humilde, cara. E aí, meu guerreiro, boa noite. Opa, boa noite. Bom? Bom. Você tá bom, então tá bom, cara. Então tá bom, boa então. Boa noite, meu povo. Então tá muito boa bom. Boa noite, minha pova. Ai, ai. Mas vocês não querem comprar um reset de personagem, não? Como que é? Comprar um reset de personagem? Rapaz, acho que eu tô satisfeito aqui já. Ué, como você tem? Ah, tá, acho que... Saiu naquele negócio lá do... Aqueles coin lá pra mim, eu não quero fazer esse negócio. Aquele negócio de online, né? É, que você... Cada 25 coins você tem direito a jogar um... Jogar aquela... Negócio daquela roleta lá no F11. Pô, legal isso aí, hein? Oh, mas é... Se tu vender, vende bem, tá? Acho que uns 1 milhão, pô, mano. Por causa desse custo, mais ou menos. Ainda saiu mais 102 mil de dinheiro sujo, não sei nem onde é que troca esse negócio.
Uou, doutor, uou. Opa, vou falar. Ah, é, peraí. Doutor, cair da moto não tem energia, não. Beleza. Ah, tu já veio. Ah, tem mais uma. Mandou pra mim. Oi. Foi pra ela. E aí? Ah, já foi pra você? Foi. Já. Ah, atendi posso, ele aqui, posso atender ele aqui? Cair da moto não tem energia, não. Tá. Só passar tratamento aqui. Fechou, valeu. Aí, valeu, mano. Vai lá. Ô, meu querido, você vai colocar a camisinha? Gente, eu ganhei 100 coin, cara. Tem coin. Acabei de ganhar 1k aqui. Mano, eu tava vendo aqui que eu ganhei 100 coin, cara. Vou abrir aqui as caixas aqui. É, pô. Vou abrir aqui. Ganhei o reset de personagem, ganhei. Tem dois celulares agora comigo. Ô, louco. Pô, que mais? Deixa eu ver aqui. Ganhei um monte de rosquinha, Coca-Cola, tem 7 mochilas, 2 energéticos, 102 mil dinheiro sujo, que eu não sei onde é que troca esse negócio. Ah, isso aí. Pô, agora nem eu lembro mais. Doutor. Oi. Ah, não tô passando doutor, bem, pode não. Soltar, pode vamos soltar lá, ele aqui, cá. Ó. Pode soltar ele vem aqui. Vem cá comigo. Vem cá você comigo. Tô indo lá. Tem. É, olha, mano. Que é 3 de fundo aqui pra levantar, rapaziada. Em segundos aqui, né? Já ganhei coins, né? Colando. Já ganhei em coins. Vamos ver se nós ganhamos um carro, imagina. Um carro, ganhar, sei lá, um monte de grana também. E outra, eu tenho contato. Se eu ganhar dinheiro daqui de dinheiro sujo, né? Eu tenho meus contatos. O cara que eu ajudei no comecinho, né? Pedi pra eles pra ver o lugar que eles trocam, né? Opa! Ah, opa! E aí, mano, bora fazer o tratamento? Bora. Tá. E aí, mano, o que tá sentindo? Não é, doutor, dor de cabeça. Dor de cabeça? Você tem energia e medicamento? Vou treinar. E certinho, só tá aguardando, tá? Obrigadão. Fechou. Valeu. Opa. Esse valor, esse negócio seria e aí, doutor? E aí, mano? Tá sentindo? Uma dor de cabeça, tô muito estressado. Eita, rapaz. Tem que acalmar, hein? Tem energia e medicamento? Não. Doutor, tu tem roupa pra me emprestar? Agora que eu vi que eu cheguei aqui sem roupa, pra botar a jaqueta. Aí, valeu. Ah, aquela roupa lá? É, que pra colocar a jaqueta. Agora que eu vi que eu cheguei sem jaqueta aqui pra arrumar. Tem pra emprestar aí ou você consegue fazer sem camiseta mesmo? Ah, deita ali rapidão. Aqui, ó. O que tá sentindo, mano? Mano, eu tava fazendo umas trigas no meio do mato aí, não sei se você me entende. Uhum. Daí já viu, né? Meio na vaia, as árvores também não ficam paradas no lugar, cada vez que eu não canto. Uhum. Deu uns tombinhos de moto aí. É tudo arranhado, se puder sim. Passar um mercholate pra nós, alguma coisa do tipo aí. Pode ser. Valeu aí, doutor. E tu é do sul aqui também, mano? Porra, com certeza, Paraná. Aê, rapaz. Não, eu percebi pelo sotaque, mano, também sou. É os guri, pia. É nós, pia. Valeu. Falou. Pô, pelo sotaque do cara, isso aí é paranaense, tá ligado? Eu vou ir aqui na... abrir as caixas. Bora abrir as caixas, vamos ver o que vem. Pô, abrir caixa é muito da hora. Aqui no F11, ó, 75. Dá pra gente tanto ganhar esses negocinhos aqui, quanto esse carro. Imagina ganhar um carro desse aqui. Ó, tem o Lancer. Pô, tem um monte de coisa aqui. Roupa. Nossa, isso aí vale pra caralho. Vai vir aqui, hein. 3 mochila. É, mochila é caro, gente. Então até que vale a pena. HP, alguém na entrada da enfermaria? Putz, meio sujo, mano. Precisa de mais um aqui no necrotério, por favor.
Tem um batalhão aqui da PM, da COI. Tô colando aí já. Tô um 7 aqui dentro. Acabou. Eita, não, vamos correr lá, vamos correr lá. Tem 7 lá, irmão. Bora, bora reanimar, bora reanimar, bora reanimar. Eita, nós! Já tá excelente aqui, já tem 2 comigo. TKS pro reforço. Senhores que estão levantando aí, só deitar aqui na marca, tá? Por gentileza. Agilizando o processo. Deu outro. Ô, Steve, deita ali, Steve. Oxi. Um sumiu aqui, irmão. Venha para a luz! A luz do hospital! Ah! Mano, quanta gente, irmão! Eu só vou levantar, irmão. Opa! Rapaz. Faz um da foia aqui, senhor. Tratamento só na enfermaria, rapaziada. Ver pulsação em 2 e os dois sem pulso, cara. Meu Deus. E tem que dar azar, hein? Esse aqui que é agora muita tem sorte, que esperar, rapaz. Né? Aí. Opa. Ô, doutor, valeu te deitar aqui, viu? É, lá na sala, lá de... Cara lá no cantinho. Ué? Ah, então tá, né? É aí, mano, o que tá sentindo? Cara, eu tô com uma dor na cabeça aqui. Energia e medicamento? Sim, é... Meu Deus, de piroca passa. E espermatozil. Pelo amor de Deus. Valeu, mano. Valeu, né? Que eu não consegui, não. Duas vezes. Opa. Quer ver? Vamos trazer esse de volta. Vamos trazer de volta. Acho que com esse não der, eu vou tentar também. Deu? Aqui, aí, aqui eu rapaz. Curso, rapaz. É aqui isso. Falha, obrigado não, aí rapaz. Pela atenção de vocês, aqui tá bom? Falha. Aí. Chama. Só digo isso. Isso é uma grana ali, hein? Tô só reanimando. Vou até ver na minha mochila aqui rapidão o que tem aqui. Olha. Ah, dá pra equipar mais. Ah, mas eu ganhei bastante coisa, hein? Por quanto... Nossa, só 335 kg no banco. Você tá doido, hein? Mano, o bagulho é louco, hein?
Afasta de mim. Não fuge. Afasta de mim. Não. É aqui. Fazer a grana ali, hein? Cadê o... É bom assim quando tem ação, hein? Fica lindo. Você pega em cima desses caras direito, hein? Oi? Você pega em cima desses caras direito, hein? Rapaz, é de mim todos lá. Todos. Ah! Ah! Eu não vou mudar o jeito que eu sou, não, cara. Tu viu que tem meu sósia ali agora? Ali, ó. Ninguém merece, né? Tem o quê? Tem meu sósia ali, ó, rapaz, ó. Ih! Pior, velho. Daqui a pouco vai ter alguém que é sósia teu, se prepare. Aquele é o Sidney Macau. Eu sou Steven Seagal e ele é o Sidney Macau. Valeu, valeu. Cara, já acabei de arrumar minha moto, cara. Fui parar na frente do meu apartamento, no acostamento, filha da puta, e me atropelou no acostamento. Ah, aquele vagabundo. Tomar no cu, deixou minha vida por um fio, literalmente. Valeu, valeu. Valeu. Pô, será que acabou meu coin mesmo? Acabou mesmo. Opa! Passaporte aqui? Passaporte o quê, cara? É. Ih, passaporte! Tá vendo? Vai ficar doidão. É. Rápido, tu, rápido, tu. Peraí, peraí, peraí. DST e tudo. Rapidão, então. É nóis, rapaz. Se sentiram melhor ter liberado, viu? Valeu! Valeu! Verdade. Meu Deus do céu, diretor ali, cara. Eu vou fazer um tratamento rapidão, tá ligado? Fez um bandagem no arroz. Foi. Esperar até 2 dias. Alguém consegue me dar um tratamento ali, por favor? Opa, vamos lá. Você é de nascença, rapaz. É, só que é o quê? Não sei se entrou mais. Morreu, ela falou que morreu. Não, nem ferrando que é um cachorrinho. É um cachorrinho. Cachorrinho! Mentira, mano. É tão bonito. Não é, de lá. Rapaz, esse cachorro parece um macaco mal vestido. Irmão, esse daqui é morto. Bora, dá vontade, cachorrinho. Bora, bora. Eita, cachorrinho. Mata, mata. Ele mata. Tu manda ele obedecer como que faz isso, cara. Ah, não, eu não. Eu não. Vira a lata aí, ó. Calma. Eita, nós. Mas eu tô atrás de fora, atrás daqui, ó. Olha o cachorrinho aqui, velho. Olha lá o cachorro, gente. Então, já matou 3 hoje aqui. Fala sério. Pô, primeira vez que eu vejo aqui. Quase que matei ele. Tem uma pessoa aqui que eu sei que de vez em quando se disfarça de animal, você sabe, né? Ah, mas isso é o quê, mano? Maca do médico. Ah, véi. Pô, eu tô ficar pobre, homem. Tô ficar pobre, que chorar. Ficou pelado de vez. Ele não tá atendendo, não? É invisível. Invisível. Muito bom, mano. Da hora. Irmão, gostei dessa pulseira, viu? O cachorrinho, velho. Muito bom, mano. Tô aqui em breve, aqui, daqui a pouco eu volto aí rapidinho. Cachorro do nada. QAP, primeiro Rui, se a gente quer. Você sabe que o Paulinho de vez em quando ele se veste de bicho assim, né? Será que era, mano? Não sei. Ainda não, desculpa. Iniciando o QT. Ah, de qual bicho? Ah, ele se pegou. Eu já vi vídeo dele aí se. De cachorro, não, gato. Você sabe que a cidade aí tem pet agora, né? A cidade tem pet. Você pode comprar cachorro ou gato. Ah, é? Ô, louco. É. Não sabia disso, não. É. Eu tenho um aqui, ó. Eu não sei se. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver ele, ó. Tô vendo, não. Eu também não. Aí, ele... Escutou o miado? Não. Ele tá aqui no meu pé, ele. Não tô vendo, não. Deixa eu chegar pra lá pra ver se ele aparece. Ajuda aí, por favor, tô quase morrendo. Opa, vamos lá.
um pingo de vida. Opa, Enzo, sabe, mano? Bom? Bora, bora sair um pouquinho de serviço aqui. É PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, CNGQTO. Opa! É, deixa eu trocar a roupa aqui, ó. Aí. Aí, aham. Saí, na verdade, não. Tô de QTO. É que, tipo assim, eu peguei os coins, tá ligado? Você ganhou quanto? 100 mil? Nossa, é... Se não me engano, é só 1000. Só quero só ver como é que faz pra... É que mil não vai dar quase nada, tá? Mil vai dar o quê? R$400, viu? Oh, louco! Entendeu? Ups. Mas ó, pra limpar... Deixa eu ver se deve ser. É perto da concessionária aqui, ó. Concessionária, olha o preço, né? Aí tu... É um dos caras... Eu vou lá pra mim, pra mim, certo? Mas tu fica lá e passa de mal. Aham. Chega lá e fala que quer tomar um drink, aí os caras vão te levar lá pra dentro, dar o dinheiro. E aí eles depois ficam só com o cliente. Ah, então nem sei se vai ter muita pena, né? Tipo. Ah, não vai, né? Puta que pariu, viu? Com um K só, né? Ei! O cara ficou no meio da rua, né? Vou só deixar esse indivíduo aqui pra ter rapidinho. Assim, mas se tu quiser ficar com a grana então, porque eu acho que nem vai. É, meu vai dar o quê? Não, é 40% de vida, então vai virar 600 pra você. Tu vai fazer corre pra juntar esse dinheiro sul? Oi? Tu vai fazer algum corre pra juntar dinheiro sul? Cara, eu acho que por enquanto não. Ah, se tu for, tu guarda no teu carro, deixa... Ah, não dá pra guardar no carro, é só em AP. Você guarda no teu AP, tá ligado? Ah, vou guardar lá em casa, então. Você tá lidando com alguma coisa? Oi? Você tá mexendo com alguma coisa, assim? Ilegal? No máximo, desmanchar carro. Ah... Como é que funciona esses negócios aí, mano? Fica dentro do carro pra ninguém pegar que eu já te explico, pera aí. Ah. Ah, sim, mano. Tamo em live, cara.
Ela vai passar a visão aqui pra nós sobre uns corre aqui, diferente. E aí? Então, no máximo a gente. De noite assim, tá ligado? Não tem sem nada pra fazer. Eu acho uns carros no meio da rua assim, eu passo uma chavinha, tá? E deixo o carro, tá ligado? Aham. Aí, pô, normalmente dá 45 mil, 50 mil assim. Aí eu vou juntando, porque quando você junta uma grana, ele vai aumentando a porcentagem que você ganha, tá ligado? Aham. Aí quando você tem 1 milhão, eu acho que você ganha 60% do valor. Não, 65%. Eu ganho 75%. Ah, esse é o que eu tô falando com ele. Entendeu? Mas enfim, acho que quanto mais tu tem, mais você descobre. Pera aí, tua fala tá muito baixa, mano. Não sei se é eu aqui ou o que tá acontecendo. Acho que sou eu, pera aí. Melhor agora? Aí. Meu bico tava longe. Tá tentando adivinhar o que que era. É aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Não, tá com sua memória. Acho que é pra cima. Eu sei que é perto da minha casa, aqui em cima. Tá bom. É. Ó, minha casa é aqui. Pra caminhar. Tá lagando. Mas é por aqui. Peraí que ele tá vindo. Eu tô ligado que é por aqui na rua, mano. Não sei se é na rua. É tipo assim. Uma lojinha? É, tipo uma loja de bebida, assim, sabe? Ah. A gente faz uma barricada na frente, normalmente. Entendeu. O problema é que não fica no mapa, por exemplo. Acho que é lá pra cima, perto daquela... Perto daquela... Daquele estacionamento ali em cima, não. Na esquerda. Você acha? É, pode ser, não sei. Não é nessa rua ali? Eu acho que é na de baixo ali onde a gente tava, né? Com certeza que é na de baixo. Acho que não, é na de baixo ali. Não é. Eu só não sei se eu vou pra esquerda ou se eu vou pra direita. Tá. Será que a gente para em algum lugar aí que eu vou. Mas enfim, qualquer coisa, se tu não souber certinho, é só chegar no cara e perguntar assim, ah, onde é que eu tomo um drink aqui, entendeu? O cara que tá. Entendeu? Tem um que é aqui, por aqui e tem um que é lá pra baixo. Aí pra desmanchar carro, tu sabe onde é o motor tudo, do lado do cachorro, né? Aham. Aí ele desmancha. E vende chavinha também. Quantos que é a chavinha? A chavinha acho que é 10. Mas se você tomar um carro, ele diminui o preço. Pô, se for lidar com... Com desmanche de carro, a gente tem que comprar a chavinha e tal, pegar um carro e levar lá pra eles. Aqui, ó, é aqui. Aí mesmo. Ah, quem faz isso direto é o... Aqui. Aqui você toma um drink, aqui. Juntar uma grana e daí vem ali pra... É. Marcou aí, ó, é perto da garagem, na rua da garagem, quer ver qual que é o número da garagem. Ó, na rua da garagem... Da garagem 3 é aqui, né? Aham. Uhum. Na rua da garagem 3. Isso. Aí, ao invés de você juntar uma grana, você tem que dar uma moral. Né? Aí você pode fazer rota, só que provavelmente fazer rota de vender droga, eu tentei ir atrás das vezes, né? Pra fazer esse... Ah, fazer rota, tem que... Opa, oi? Tem, tem. Vou pegar esse cara aqui. Ele tá indo pagar a pena.
pra fazer rota, você tem que ir numa favela e tal, conversar com os caras daí. Não, só comprar. Ah, só aí comprar. Do lado, você compra a droga. Aham. Aí do lado do lado da favela, não pode ser assim não, vai ter que iniciar a rota, entendeu? Ah, aí é só você ir lá e vender. Acho que vou lidar com esse negócio de desmanchar de carro, hein? Ó, o outro corpo aí. Você tem corda? Pior que não. Bem, aí tipo, o carro é mais suave, tá ligado? Que às vezes você encontra até aberto no meio da rua. Às vezes você não precisa nem dar carro. Eu último que eu desmanchei, eu tinha uma chavinha guardada. Eu comprei uma motinha, então acho que vai ser bem mais fácil, né? Tipo, ah, chega, pega a motinha e deixa um lugar, tá ligado? Perto do carro. Ei. Vem, cachorro, vamos lá contar com o seu tratamento, viado. Desculpa aí, vamos lá. Nem perdeu, vira, cara. Não perdeu? Que sorte. Mas, quer que eu pague o conserto? Aqui fodeu. Passa aí seu pix, viado. 29.000. Aqui estragou, viado. Meu pau. Ela tá no 29? Risque 29.061. Tu tá falando do Pix. Se for Pix, é 177. Não, passaporte mesmo, é o Kill Reis? Então é 29, isso. Tá na mão, paizão, desculpa aí, viu? Entrou contra a mão, mas tá, né? Lógico, tá de moto. Preferência é dele, né? É. Segundo a lei. Próxima live, vamos ver se nós faz os corre dos caras também. Aí eu comecei, era... Opa! Que é PHP, enfermeiro Ed. Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, retornando QTO. QSS. Opa, doutor. Opa. Tomar um tratamento aí, doutor. Bora lá, mano. Sabe, me mal aí. Mas é uma puxada normal aí. Tá todo mundo falando desse terrorista aí hoje. Terrorista? Como é, meu? E aí, mano? É. Segura Alt, mirando na cama, clica o botão direito e depois com o botão esquerdo pra selecionar a opção. Aí. E aí, mano, o que tá sentindo? Só uma dorzinha no joelho, só. É, tem alergia a medicamento? Não. Aqui, ó. Certinho, mano. Brigadão, só guardar, aí. Tá? Valeu. Valeu.
Já pegamos a visão do. Do desmanche, né? Escreve aí pra. Vou pegar os carros. 192. 192, como assim? No telefone? Ah, é pra cidade. Não, você vai ter. Vai fazer um texto lá, vai botar. Tipo, por exemplo, F8. 192 é a mensagem que você quer mandar. Aí vai aparecer sua mensagem e seu nome. Ah, entendi. No T é com traço. Mesma coisa, mas com traço. Aí, mandei lá. Aí, meus meninos. Foi... Opa. Ô, é ADM esse cara aí? É ADM, é? Opa. Acho que não. Ele tava com o uniforme de enfermeiro. Eu vou entrar, eu vou trabalhar. Tô arrumando muito problema lá fora. Eu vou entrar pra serviço. Cara, eu respondi sem você, mano. Tu que não viu, irmão. É, ué. Eu respondi, cara. Eu acho que eu trabalho aqui também. Respondi antes de nós ter saído do HP pra poder... Pra ver onde que é o lugar pra limpar a grana e tal. Tratamento também, por favor. Vamos lá. Respondi sim, mano. E aí, você tá bom? Opa! Ajuda! Família aí! Tô levando. A gente que o cara tá falando, velho, não sei, velho. Ele tá vindo? Ah, tinha que tivesse esse vindo, né, mano? Como é? Oh, mas eu respondi sim, cara. Eu lembro perfeitamente. Eu falei, Pato, tô um tempo já na live, não sei o quê. Caramba, mano. Acho que tu não viu não, velho. Opa. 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 Tem uma bandagezinha pra vender aí pra mim, que é mais rápido? Pô, pior que não tem, mano. E aí, o que tá sentindo? Aí, doutor, acho que eu levei um tiro de raspão. Alergia medicamento? Negativo. Acho que não. É isso, certinho. Vou aguardar, tá? Obrigadão. Tranquilo. E aí, mano? Pô, tem que comprar um SSD, um HD, não sei. Pra nós poder tá fazendo... Entrar no serviço. Paninha, tem que ter visto, hein? Eu fui de rolê com o
É, mano, demora e preço, bagulho. Eu fui de rolê com o... Nossa, com o Lucas, né? O LP. Aí ele... Ele me ensinou também uns negócios, tipo... A questão de desmanche de carro também, é... Com aquela galera, sabe quando a galera deixa carro jogado pela cidade? A gente vai lá com a chavinha, pega ele... E leva pros caras da... do... Que lidam com um carro, que é... O motoclube, né? Aí eles mexem lá. Aí dá uma grana pra gente. São dois. Pá. São mais de dois. São muito mais de dois. Rapaz, chega o um presentinho pra nós, meu irmão. Queria na escuta. Badá Silver entrando a serviço. Quer ser? Mais um enfermeiro no necrotério, por gentileza. Geriana escuta, Badá Silver entrando a serviço. Só um enfermeiro, tá bom? Pra caminho. Ó. Ixi, rapaz, o negócio tá feio aí. Esse outro. Pode curar ele aí, ele já tá bom. Os outros dois ali deu coração preto. Esse aqui também, do lado. Esse aí que tá contigo aí, cabelo azul. Vou ver se esperar o tempo. Ainda não deu. Deu coração preto de novo. Aquele lá deu coração preto de novo. Esse aí também. Ah, esse aí também já deu. Steve. Tá me ouvindo? Dá licença aí, fazendo favor, seus enfermeiros. Deixa eu pegar ele aqui, peraí. Vou salvar o cara aqui. Então tá. Aí, deu bom. E aí, Tashi, suave, meu parceiro. Presentinho. É tipo fala quando aí, chega bastante gente de ação, não, tá ligado? Fala, aspirante. A gente ganha bastante grana. Tudo certo, mano. Aí é presentinho. Desde que a gente fez na marca aí, por favor. O senhor tá algemado, senhor? É esses caras doidos. É normal. É recruta esse mesmo. Senhor, tem alergia a medicamento? Ei, rapaz, aqui, o Steve tá aqui, mas não tá. Como é que a gente faz? Como que é? Ele tá aqui, ó, mano. Acho que ele foi tá dormindo, cara. Vixe, mano. Ô, só deitar na maca ali, tá? Olha aí. Opa. Aqui, ó. Deixa ele aqui? E aí, mano, o que tá sentindo? Eu, doutor, uma dor de cabeça forte, doutor. Tem alergia a medicamento? Tem não, doutor. Não, eu vou fazer o seguinte, vou... Certinho, só tá aguardando. Valeu, tá? Doutor. Valeu. Obrigado. Maria, qualquer coisa, se ele for acordar, ele vai acordar lá. Então, tem alguém vendendo bandagem? Tem gente aqui na recepção querendo. Tem lá. mil uma bandagem? Ué, 50 mil. Aqui também? Uhum. Só que só vende pra quem tem trabalhando legal. Entendi, tô desempregado. Pois tem uma vaga não aí pra mecânico, ou auxiliar de mecânico? Tem que ir lá no e-mail da cidade e fazer o edital. Vou lá depois. Fechou. Sentido. Que médico gato, olha. Ih, rapaz. Aí. Tem que zoar um pouco pra descontrair, né, doutor? Pois é. E muita correria aí hoje? Hoje tá... Aguentado aqui, mano. Do nada enche o hospital, cara. É, tá osso. É, eu vou te pegar no H aí fora.
E agora, Marcel? Olha, tô, preciso de um tratamento. Bora. Cheio de espinho, essa porra. Ah, tá sem máscara. Esse que é PHP, técnica de enfermagem, pessoal. É, tem um pessoal aqui na recepção precisando de bandagem. Alguém ei, mano, tem pra tá sentindo? Eu tenho, mas tô na rua, cara, atendendo na rua. De moto, mais eu, eita, tá... Aí eu tô tendo um suporte aqui, o pessoal da, do tribunal. Você precisa atender os dois aí? O João e o outro aqui que eu esqueci o nome. Certo. Ele de medicamento? Tenho, senhor. João tá aí. Ai, meu Deus do céu. Eu tô tentando lá depois, acabou. Aí, aí atende meu amigo ali também, doutor. E aí, mano, o que tá sentindo? Só uma dorzinha de cabeça de leve. Tem energia medicamento? Tem, mano. Juntou mais quantos, Vitinho, aí? PHP, técnica aí, certinho, de só tá guardando, tá? Juntou mecânica, mais quantos? Valeu, valeu. Puder, passar lá na mecânica pra vender. Já tá, eu vou lá depois, mano. Tá certo. Pois é. Ô, oh, senhorita, pode chegar pro lado aí. Obrigado. Falar nisso, você tem que colocar um no grupo, que eu não tô no grupo, não. Exato, apareceu o cara. É por tu aquilo, não? Acho que não, né? Sumiu. Ai, é. Olá, paizão. Vamos ver se já cumpri o horário já. Opa, acho que não, né, mano? 8 e... Eu fiquei uma... Bem, pausa. 8:58. Voltei às 9:10. Então, quando for... 9:40. Eu posso tá finalizando. MTA, mano. O MTA é da hora, né, velho? Vou pensar, vou pensar. Tem que ver o servidor. Você tá no Discord lá, né? Opa, pode soltar o presunto aí, por gentileza. Presunto. Presunto. Caramba. Presunto foi. Presunto foi foda. Gariana escuta. É que assim, eu tive presunto. Um tempão Gariana de escuta. Pausa, entendeu? Com uns 15 minutos mais ou menos de pausa. Então tem que. Fazer mais um tempão. Oi, de live. Eu acredito que só tem enfermeiras no momento. Valeu, doutor. Opa. Falou, valeu. Qualificado pra andar na rua. Vou roubar um caixa eletrônico tá aqui okay, rapidinho. Meu querido. Ó, o cara. Mole. Na verdade, tem um caixa. E apenas né? Escuta. E apenas escuta. Então, mano, é manda roubar, lá não. O server que tu joga, cara. Vamos ver se nós entramos no MTAzão lá. É, pago aí, vai ser o seguinte: vou entrar lá na VMT. Fuga, cara. Mas você não quer comprar a mochila, não? Ah, opa! Opa! Oba! Como é que tá aí? Como é que tá aí? Tá corrido hoje. Hoje tá corrido, mano. O cara lá. Voltei de novo. Ele tá roubando o caixa ali, rapá. Acho que é essa animação, tá ligado? Sei. É porque não pode, não. É, não opa, dá não. Doutor. Opa! Tratamento? Bora. Tratamento? Vamos lá. Bora nós dois lá. Cara, nem sei, bicho. E aí, mano, o que tá sentindo?
Ih, meu querido. Tenho dores corporais, não tenho energia nem medicamento. É, meu parceiro. Faz o seguinte. Fala seu RG que eu vou anotar. Oi? Aí, sete. Opa! Opa, chegou não, aqui, doutor. Foi não. Eita, não. Acho que foi pro outro cara ali, mano. Foi pra mim aqui, ó. Cara, eu vou passar pra... Ah, não, não, não aceita, não aceita. Ih, ele aceitou. É, Blade Selby. Isso. Foi? Putz, mano. Volta aqui, senão tá também. Foi ou não foi? Foi. Foi. Pô, desculpa, mano. Eu não tinha visto que tinha ido pro outro cara ali. Vem, vou botar pra esse cara aqui. Não, é que já foi pra ele também. Ah, já foi também? Ah, não tem problema, beleza. Pô, desculpa aí. Acontece, acontece. Nossa, tem algum médico pra atender lá fora chamado? Que presunto daqui. Eu tô aqui fora aqui, mas eu tô atendendo um evento. Já chamou um cara de presunto, velho. Tribunal, foi de. Da cidade, que é um evento da cidade. Engraçado. Então, vou colocar o um anúncio aqui só no HP, pode ser? Ô, oh, pode ser. Uma dúvida, tem hoje bagulho de luta, onde que vai ser? Pô, tem uns caras mó rapidão, né? Ele fala, não tem energia, blá blá blá, e só dá o tratamento. Rapidão, tá ligado? Onde que vai ser o bagulho de luta? Ei, tropa, onde que vai ser o bagulho de luta hoje? Pô, maninho, eu nem sei. Eu queria até saber agora. O que que é? Fala, meu maninho. Vamos lá. Tem a subir no HP. Opa. O que que vai ter hoje, mano? Vai ter negócio de luta aí hoje. Ih, rapaz. Pô, entendi nada que aconteceu ali. Tipo, eu fui dar o tratamento pro cara ali, né? Que eu já tava atendendo. Aí foi pro que você foi atender. Aí ele falou, não, mas... Aí o cara falou pra mim, não, mas passa aí de novo, que não foi pra mim. Daí eu passei, daí na hora, nessa mesma hora você foi. Ele aceitou um e foi pro outro, né? Acontece. Aí. O cara roubou o caixa ali, não? Acho que não, não tem como. Não, acho que não pode roubar aqui no hospital, não. É, eu também acho que não. Pode não. Sei lá, eu acho que é só uma animação mesmo, tá ligado? É coisa, daí você manda lá no nosso grupo, lá no servidor. Aí vocês não querem comprar um celular, não? Pô, pior que já tem. Tô com dois? Porra, eu tô com três, cara. Tô com sete mochilas. Bora. Dois? Aí, um pra cada um, cara. Pega pra direita aí, com certeza. Se precisar de ajuda na enfermaria, vai aí, falando, mano. Aí, tá bom, gente? Tô. O que tá sentindo? Dono dele. Ele de medicamento? Escuta, tá super tranquilo aqui, enfermaria. Estamos com dois pacientes no momento. E valeu, só guardar, mano. Deixa isso. Eu tô de moto, Davi. Pô, mano, hoje tá movimentado, hein, velho? Tá difícil trabalhar hoje. Você já viu o tiroteio aí? Não. Aí que é bom, pô. Mais gente pra nós. É, ué. Ô, meu querido. Vamos lá. Tranquilo e calmo, tá ligado? Exatamente aí, doutor. Vamos lá. Tranquilo e calmo. Porra, o que eu vou fazer com sete mochilas, cara? Puta que pariu. Não queria falar, mas já... Quatro roupas diferentes, que eu não sei nem que roupas são essas. Cacete. Três celulares, um pneu. O pneu é bom. Quatro donuts, quatro Coca-Colas, dois energéticos. Oh. Eita, caiu ali. Meu Deus, mano.
foi, eu não vi o que foi. Ah, tem um doido aí caindo. Pois é. Olha lá. Da maior paz é. Esse aqui era o palmeirense? Caindo, porra. Pô, como é que vai pra apontar o dedo, meu? Era no B, agora não tá mais. Você era palmeirense? Hã? Você que tinha o cabelo pintado de verde? Tá de rosa, né? Tá rosa agora. Ficou bonito? É, rapaz. Agora tá internacional. Caralho, solta aí, solta aí. Que é? Como é que é? Agora tá internacional. Internacional, como assim? Internacional não é meio, não é meio, não é vermelho, né? Meu nome aqui, o meu nome aqui é Badá Silver. Não, eu tô falando a cor. Antigamente era verde, verde era palmeirense. E agora, rosa é o quê? Do nada, mano. Eu pintei hoje, meu cabelo bora. Era azul, era azul. Tá grande. Ah, não, então não é. O moleque que tá de cabelo verde, ele ficava puto, chamava ele de palmeirense. Eu pintei meu cabelo de azul, meu cabelo era azul. Não é o Red que era o cabelo verde? Eu acho que é o Red, é o Red. O Red saiu, né? Eu tô arrumando uma namoradinha aqui. Aham. Pô, meu. Não, calma aí. A mãe da Gradezinha ainda tá aí. Sei que não tava mais. Como é que faz pra ganhar mais coin? Pô, isso aí eu também queria saber, hein? Trabalhando, pô. Ok, coin, coin com dinheiro? É o, aquela que quando você aperta F4? Não, é F11. Não, F4 é embaixo, tem. O meu tá zero, né? Ah, sim. Ah, tá. Mas esse F4 não é a coisa que ele falou, é o F11. É o F11, aperta o meu tá zero. Vixe, o meu também. Será que é só em evento? Fala aí, meus amigos. Opa! Boa noite. Dá um tratamento de gentileza, meu camarada. Comigo aqui, mano. PHP, enfermeiro Rui, saindo nos QTX, QCL. Bom serviço a todos aí e uma ótima noite. QCL, bom descanso, mano. QCL, bom descanso, meu amigo. QCL, bom descanso. E aí, mano? E aí, mano? Tá sentindo? Comigo. Cara, eu caí de moto ontem, cara. Tô todo dolorido, mano. É, tem energia de medicamento? Não, tem não, tem não. Agora sim, certo. Cara. Passando, tá cheio de dor, cara. Pô. Meu amigo. Eu dei uma mordida. Valeu. Valeu, valeu. Eu tô a minha. Opa, que tá sentindo? Uma dorzinha leve. Energia de medicamento? Não. Aqui, certinho, você tá guardando, tá? Tá, obrigado. Nada. Tô no HP aqui, ó. Fala, seu médico, opa. Consegue aí me ajudar ali? Bora. Ele ajuda todo mundo, né? Da hora. Eita, né? E aí, mano, o que tá sentindo? Rapaz, eu com a dor na perna, hein? Caí de moto esses dias, tá doendo a perna, hein? Aí, tem energia e medicamento? Oi? Tem energia e medicamento? Não. Certinho, só aguardar, tá? Obrigadão. Obrigado, valeu. Médico. Pô, será que é só em evento que ganha esses coins? Rapaz, eu não sei. Eu nem sabia que tinha essa porra. Eu vi o 500 ali, eu falei, que é isso? Porque aí, assim, o maluco me falou. O dia... 500? Eu tava só com 100, cara. Eu tinha 500. Puga, ganhei reset personagem, já vendi. Eu queria tirar aquele carro verde. Tava só com 100.
Eu não sei como é que ganha esse negócio. Tipo assim, eu tinha ganhado quando eu tinha participado num evento lá na praça, lá, que eles levaram todo mundo nos ônibus. Aí fizeram uma corrida de daqueles mini carrinhos, tá ligado? Tipo, do carrinho de controle remoto. Sim. Aí beleza, ganhei os coins lá. Aí depois disso, tipo, zerei, né, os coins, e agora de repente apareceu os 100 coins. Eu olhei aqui, eu olhei, foi anteontem. Ele tinha 500. Eu falei, caraca, que porra de 500 é isso aqui, cara? Foi por causa de uma live do tio Lu. Que ele já tinha 500. Entendi. É que hoje tá devagar, ontem tava mais. Ah, mais cedo tava mais agitado aqui, cara. Eu tava aqui mais cedo assim que eu falo, até umas 2 horas da tarde eu fui dormir. Então, eu entrei 8h30, caraca, tava correria, cara, só tava eu e mais um. Rogério Bolsonaro aqui, tá ok? Ah, Rogério Bolsonaro, mano. E como dar um trato ali? Infelizmente eu não vou poder entrar de plantão hoje, no momento, porque eu tenho um evento pra organizar. Ô, seu doutor. Opa, ó. Ei, mano. Bora lá. Exatamente. Doutor, tem que... Bora. Ó, doutor, tô até zonzo aqui, ó. Eita, nós, caralho, calma aí. Patrão. Cara, tô caiu. Até zonzo. Tô até zonzo. Rapaz. Ei, mano. Tô sentindo. Ah, mano, as leves dores de cabeça. Pô, tu tá com a perna arranhada ali, velho. Xiii. Ah, deve ter sido o escape da moto. Aí. É, tem energia de medicamento? Viagra. Ó. Fazer um. Baixar tua perna aqui também. E pode certinho. Crer. Valeu. Valeu, mano. Tá o maninho lá tá junto lá, do outro lado. Ah, verdade, verdade. Opa, e aí, mano, que tá sentindo? Opa, doutor. E aí, mano, que tá sentindo? Deu umas caídas de moto aí. Ah, é? Tem energia de medicamento? Não, nenhum. Aguardar, mano. Valeu, doutor. Tamo junto. Valeu. E aí, mano? Foi atendido? Não, ainda não. O que tá sentindo? Dor. Oi? Tô com dor no corpo. Dor no corpo? Tem energia de medicamento? Não, que eu saiba. E certinho, mano. Obrigadão. Valeu, valeu. Dudu. Madrugada, não foi aqui? Quem? Tu. Passei. Você me viu que ontem, né? Vi, eu vi tu ontem à noite, madrugada, hoje de manhã. Tava. Okay. Ah, eu fui descansar hoje, era 2 horas, tô voltando. Ô, agora Bolsonaro de novo. Ali, mano. Caramba. Fiz okay. Quase 20 horas, eu acho, se eu não me engano. Do nada. Fala disso, tem que pegar meu negócio online aqui, já pegaram de vocês hoje já? Sempre esqueço. F8 online. Ajuda aí, doutora. E aí, Yuri? Voltou, meu mano? Ah, imitar o Lula é muito difícil. Nossa, sério, faz dia que eu não imito também. Então é complicado. A polícia não sabe fazer o trabalho deles. Não. Só levanta o médico reclamar. Bonito, rapaz. Ah, tá. Boa, Zaquinha. A polícia nunca sabe fazer o trabalho deles. Querem só prender uma pessoa que não faz nada. Agora matar que é bom ladrão, nada. Não consegue? Bonito. Para fazer alguma coisa da vida, ô Marcão do Hidro? Bora sair. Seis médicos, quem que será esses médicos? O Mickey é complicado, velho. Assim, aqui, mais um. É difícil imitar o Mickey. Mais dois, provavelmente. Tem hora que sai certinho, tem hora que não sai, tá ligado? Fino grosso, e o grosso fino. Ah, o DJ? Essa doutora aí? A doutora aqui, a Sherlin, se não me engano.
É. Sim, que ainda falta um. Ô, Sherlin. Oi. Eu vi lá que você saiu pra rua. Não, mas existem cinco. Tá. Foi um doutor. Um doutor tem aquele. Ele te deu permissão? Foi. Regras de direção agora novas. Alguns técnicos de enfermagem que estão acedendo. Aceite pra rua. Pateta? Sei lá como é que mita, eu mano. Eu vi lá, eu vi que ele na aba, fiquei roxinho. Nem lembro como é que é a fala já. Tá, que pariu. Ah, rapaz, não é possível. Tamo não. Com mas 377 mil. Meu Deus do céu. Eu queria... Tratamento aqui, seu médico. Pato Donald. Eu sei, cara, mas dá uma vergonha, mano. Vamos atrás dessa vaca aí, rapaz. Ela aqui, né, vaca, do nosso bando. Vamos ordenar essa vaca. Meu Deus, quanta vaca aqui. Ah, vou nada. Posso começar. Opa. Olá, boa noite. Opa, boa noite. Boa noite. Boa noite. Pô, tô com sintomas aqui, velho. Vocês podem estar me ajudando? Opa, comigo pode, aqui, cadê ó. Cadê o primeiro da fila? Cadê? O que virou com o Raul agora? Vai, faz o nome fica estranho aí. Que isso, velho? Meu Deus! Ele é meio baquelado, relaxa. Mano, o que tá acontecendo ali, véi? Meio baquelado. Opa! Opa! Consegue deitar aí? Capai, como é que é mesmo? É, segura Alt, mira na cama, daí clica com o botão direito e depois com o botão esquerdo pra selecionar a opção. Caraca! Cara, eu tava com medo de atirar no cara lá, tipo, quando eu atirei. Aí, e aí, mano? O que tá sentindo? Que gênio. Rapaz, tô com muita dor aqui de cabeça, de barriga e tudo. Rapaz, aí, tem energia de medicamento? Não. Aqui, ó. Caraca, quer me assaltar? Pô, mano, pior que cobra automático aqui. Acho que é 3K, né? Eu só recebo 2. Tudo bem pro... Eu, tipo, você paga 3K e eu recebo só 2K. Vai lá pro governo. Porra, caraca, e nem vai pra você? Vai só 2K pra mim, esses 3. Tá, mano. Doido. Obrigado, velho. Valeu, mano. Tem que arranjar emprego logo, senão eu vou falir. Pô, mano. Tá começando aí, cara. É complicado, viu? Aham. Foda, velho. Valeu. Valeu, obrigado. Ô, vocês viram a vaquinha, cara? Eu tô tá dormindo. É que, tipo assim, tem que fazer um bagulho com a garganta, tipo, de ficar rouco, bem rouco mesmo, tá ligado? Calma, deixa eu treinar aqui, peraí. Pô, pior que sai, hein? Mas não vou tentar, não. Dá uma vergonha. Bora lá. Ih, o cara sumiu. Oi? O cara sumiu pra ti também? Ô, meu querido. Oi? Ô, doutor. Tô te ouvindo. E aí, mano? Tô ouvindo. Ludmilla. Tô ouvindo, linguiça. O cara sumiu daqui também, tu viu? Cara, não tem... sumiu dali. Não tem mais ninguém aqui, velho. Sim, mas ele sumiu dali o... Tá me ouvindo? Sim. Eu também tô teu. Eu também tô te ouvindo, também tô te ouvindo. Ah, fala. Tá. Bora lá, eu vou cuidar. Tá, vai lá. Não, vou não. Que eu queria ter são, essa disponibilidade pra seguir fazer dinheiro, mas... Só consegue ficar umas 2 horas por dia. Ai. Homem. Fico quantas horas aqui? Geralmente eu fico 2. 2. Todo dia. É. Aí amanhã que eu vou estar de folga à tarde, eu vou tentar fazer mais. Ficar mais tempo, né? Uhum.
Aham. Amanhã eu fico o dia inteiro também. Valeu, cria. Valeu, doutor. Valeu. E volta com mais cuidado, hein? Ah, vocês. Olá, pera bebês. Um, pera. 48. Tô indo nessa. Fazer mais um atendimento. Fome. Não é que aqui perto do hospital tem alguma casa pra vender? Mas não sei, tô procurando casa também. Eu comprei um apartamento, mas é muito longe daqui. Precisando de uma casa. Mil, pô. Precisando com uma casa com urgência. Baúzinho. Que ih, isso, rapaz. Doutor? Que isso, doutor? Ih, foi? Rapaz, na minha frente ainda aqui, velho. Tá querendo. Lá ele. Mil vezes. Milhões. Tá doido, lá ele. Se apertar, salta, tá? Se apertar, nem salta. Nem sabe, hein? É, né? Ah, esse lá. Daí é aquele famoso zagueiro, se você fazer ele corre da bola. Nós estamos aqui. Ah, não tem como não. Casa na melhor localidade de frente para o lago e parque. Mano, 5 pessoas na live aqui. É que, tipo assim, tem que fazer muito rouco. Tem quanto, doutor? Quando estiver indo embora aqui do hospital, vou tentar fazer. O que estão falando na minha pessoa? É o pai dança? 6, doutor. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 2 lá fora, né? Ah lá, mano. Falando com você? Que isso, velho. Ih, olha lá. Que isso, velho. Pega mauzão pra imagem, doutor. Pelo amor de Deus. Se fosse numa boate, até iria. Chega num presunto, né? Aí, ó. Chega num presunto, ó. O cara tá agarrado lá, vai ter que ir lá buscar. Vai lá, vai lá, vai lá. Lagada. Opa, pode soltar, pode soltar. Doutor, por favor, me ajude. Por favor, me ajude aí. Salve, Elias. E aí, mano? Suave, cara? Tudo bom? Ó, o Elias na live aí, cara. Bora, bora reanimar esse cara aqui. Ô, doutor, o loiro que também vai tratar. Vem cá, doutora. Não, o Mickey não. Sai, pelo sai, amor de sai, Deus. Ele vem, sai, ele vem. Mickey não. Eu não imito o Mickey não, meu parceiro. Ó, 6K pra conta aqui. 385 mil. Chama. E aí, mano, bora lá fazer o tratamento? Bora, bora. Bora. Ó, o servidor vai. Cupom 60. Ó, tem cupom aí. Cupom. Tá aí, Elias. Então, bora. E aí, mano, o que tá sentindo? Cara, eu caí do segundo andar ali da construção. Ô, louco, segundo andar. Tem alergia a medicamento? Não. Cuidado aí, mano, pelo amor de Deus. Opa, beleza. Não deu o tratamento. Cara, tá, eu não vejo maca, eu não vejo nada, tá tudo escuro. Tá, não deu. Não deu certo o tratamento não, mano. Eu tenho que tomar um chá, será? Peraí, deixa eu tentar de novo, cara. Oi?
Yes. Aceita. Você não pode pagar pelo tratamento. Deu aqui dinheiro suficiente. Ah, você tá sem grana? Não tem grana mesmo? Eu mando aqui pra ti. É o meu... Deixa eu ver. É 65839. Passaporte? É, 65839. 65839. Cara, mas aqui na minha carteira tem 1189 e no banco tem 232. Como é que eu não tenho dinheiro? Aqui, ó, é que é 3K. É só aceitar, mano. Ah, tá. É isso aí, Eli. Partilhando aí, meu povo. Aí, mano, certinho. Valeu. Valeu, obrigado. Nada. Pra compartilhar, mano. Logo vou finalizar porque eu nem jantei, gente. A fome. Ela é minha irmã, mano. Ela não tem Discord, não. Eu acho que se pá tem, mas eu não usa. Vou sair de serviço. Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, saindo de serviço. QTX. PCL. Bom trabalho pra todo mundo aí, mano. Bora. Ela tá tirando aqui do Discord também. Hoje rendeu, hein? Rendeu. Uma hora e pouquinho. De trabalho, não sei quantas horas. Acho que tá quase dando 2 horas de live já, né? Agora vamos fazer o seguinte. Vamos passar lá na concessionária. Porque eu tô querendo ver um carro. Ei, calma. Eu vou... Você tá amou quantos meses? Opa. Quanto? Pode tirar, pode não tirar. Não entendi, tá cortando início. 400? Eu vou aí, eu vou tomar 500. Vai tirar o carro? Beijo. Eu tenho que buscar meu carro primeiro, cara. Aquele Randolph de uma Kenga. Obrigado. Ixi, agora eu não consigo desligar. Ah, tá. Beijo. Vai tirar o carro? Vou sim, doutor. Pode tirar, pode tirar. Ah, que isso, cara. Pagar 20 mil pra tirar a merda do carro. É, mano, a família toda fica na posso live, tirar cara. Tirar meu primeiro? Tirei. Tirei, tirei, tirei. Vou tirar, peraí, só um minutinho. Aí, valeu, valeu. Valeu. Fazer o seguinte, eu vou estar passando lá no na concessionária ver os carros e eu tenho que pagar uma multinha também. Obrigadão, gente, todo mundo que tá na live. Vambora. Tá saindo na concessionária, vamos ver um carrinho. Pensando em comprar um carro mais antigo de novo. Vamos ver as opções. Uma moto, talvez, sei lá. Estamos com 400 mil no banco. Opa, polícia, polícia, polícia. Caímos no limbo.
Primeira vez na minha vida que isso acontece. Opa, irmão. Opa. Aproveita que você já é médico, já manda uns 10 mil pra mim aí. Médico é rico, mano. Vocês ganham 20 mil a cada 10 minutos. Pô, ganha não, viu? É 6. É, tá. Qual que é o passaporte? A cada 10 minutos? Não, não é a cada 10 minutos, não. Ah, tá. 40, acho que é meia 68, hora, 40. Sei lá. É o tempo lá. É, de 30 em 30, não, normalmente. Quanto você quer? Qual que é o passaporte? 40684. Lucas? Isso. Valeu, aí, meu mano. Valeu, valeu. O que é isso aqui, pra falar bem real pra vocês? Não, fala com a minha mina não, beleza? Que é isso, velho? Pô, cheio de gente ali, mano. Ó. Anda devagar aqui. A City tá pesada, mano, que tá tendo reportagem, tá tendo luta. O bagulho tá pesando. Outra coisa que tá pesando também é esse bagulho, esse bug que tá tendo aqui no GTA. Tá 100% de uso do CPU, mano, não tô entendendo mais nada. Aqui. Rapaz, olha esse carro ali, velho. Tancado. Ele é ruim mesmo. É. Tá travando a live. Sim, tá travando pra caramba, mano. Falar bem rápido pra você, eu não sei o que tá acontecendo. O carro da Barbie. É que tá. A live tá tipo, tá com saturação, ele é vermelho. Bom, vamos ver. Aham, esportivo, clássico. Olha esse aqui. Mas eu já tenho uma dessa, então. Acho que não vou querer, não. Podia que tivesse um Chevette aqui, né? Ó o nosso carro. Ó, a velocidade dela era 179 e agora tá pegando 200. Muscle. E a gente já tem... Deitona aqui, ó. Dojão americano. Dojão americano? É esse aqui no caso, né? Dojão americano. Comprar mesmo? Que cor, que cor? Que cor, gente? Ai, ai. Corzinha. Primeiro que mandar vai ser a cor, hein? Velocirioso preto, então. Blackzão.
Foi secundária, preto. Eita, nós. Fazer inteirão preto ou... preto, tipo, com uns cromadinhos ali, com essas partes cinza. Terão preto, né? Aí, ó. A cara do enquadro, né? Eu tentei colocar branco, só que não vai. Comprei um Dojão americano. Agora tem que pagar as contas, né? Mano, o jogo tá travando, hein? Sobrou grana? Vamos ver. 231 mil. Vamos tunar ele. Agora vai virar o Toretto, irmão. Para tunar esse carro. Cara, o jogo tá uma travadeira insana. Também tá dando 100% de uso de CPU, sei lá por quê. Olha quanto carro. Tem que pagar os... esses negócios. Vamos tirar o Dojão. Aqui, ó. Dojão americano. Oh, é muito maior que aquele que o meu Impala, cara. Pois é, mano. Vamos ver o roncão dele. Eita, nós, bagulho rápido, hein? Oh, isso vai ser difícil controlar ele, hein? Nossa, o jogo tá lagando demais, mano. Uno com escada. Mano, o ronco dele é muito mais massa, velho. Nossa, até gosto de andar com ele. E resolver esse bug de 100% de uso. Tipo, cravou 100% de uso de CPU. Olha isso, mano. Difícil guiar o bagulho, cara. Ah, velho. Ei, desculpa aí, cara. Não, dá nada, não. Tô indo no, na mecânica ali. Ah, desculpa, tô de boa, cara, polícia contramão, velho. Oh, raiva, hein, mano. Que raiva. Vou aproveitar e tomar uma água aqui que passa o susto, né? Comigo. Opa! E aí, doutor? E aí, mano? Fazendo um consertinho aqui.
56770, passaporte. Juliel Brito. Aí, ó. Opa, obrigado aí, doutor. Nada. Bom, o policial acabou de me bater, cara. O policial veio contramão ali, velho. Porra, raiva. Pô, mas é sacanagem, né, velho? Policial contramão. Tá bom, né? Pra ver o quê? Acabei de tirar meu dojão. Quero pedir respeito, né, velho? Acabei de tirar meu dojão. Ô, você faz a vistoria ali pra mim? Vistoria tu vai ter que fazer com o brother aí, ó. Ah, com ele. Ô, Puni, o cara quer vistoria aqui, o doutor. Sai, ó. Vai estar aí, meu bom. Opa, doutor. Opa. Tranquilinho, tá trancado, não tá? Tá, tá trancado. Perfeito. Fica 9 mil a vistoria, passaporte 43616. Puni. Isso. Aí. Valeu, bom. Aí. Ah, o Blower. Coloca aquele motor que vem pra fora. Motor que vem pra fora. É, botar o supercharger. É o Brian, é? Ó, olha a coisa que chegou. Prontinho, meu querido. Opa. Tá feito, hein? Beleza, sabe, mano. Sabe o procedimento lá, não sabe? Sim, sim. Foi lá. Beleza, valeu. Valeu, mano. Chama, bora! É, então, vocês viram? O carro verde do nada lá. Ô, mas vou falar pra vocês, eu tô apaixonado nesse som desse carro. Mano, o somzão estralado, tá ligado? Isso que é carro, irmão. Nem o meu Impala faz esse som, tá ligado? Turbão 300. Qualquer coisa nós tirou o turbo, né? É que nós tem desconto, mano. Eu fiquei sabendo. Fiquei sabendo que nós tem desconto aqui. Roda. Vamos trocar a roda. Será que nós troca a roda? Como é que é a roda do dojão do
do Dojão do Toreto. Nem lembro mais. Ah, vamos em capô antes pra ver. Cadê capô? Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Esse aqui mesmo. Haha, chama! É. Tô... Vamos ver qual que roda aqui. É as mesmas rodas que tá ali, só que mais cromada. Deixa eu ver se é. É, aham. Cor. Não vai mudar nada. Essas rodas aí mesmo. É igualzinha do... O Supercharger já. Aham, a grade é cromada. Para-choque dianteiro. Ele não tem esse corte, não. Então é assim mesmo. O cromadinho. Aí, tá no cromo. É mais ou menos assim, né? Deixa eu ver, cor secundária. Cromado. Vamos ver se paga, né? Se pagar, deu bom. E foi. Vamos ver quantos de grana que sobrou pra nós. 184 mil. Vamos ver no sol lá como é que fica. Vai esperar agora. Ficou maravilhoso, irmão. Vou até desativar o bagulho do boost, né? Agora uma coisa que não quer calar, né? Ah, chama! Bora pra casa. Pô, mano, o carro ficou insano, velho. Nossa, aí ficou... Oh, o carro ficou forte, viu? Olha isso, saíram do carro. Tipo, deu uma reladinha no acelerador e deu uma... Mesma coisa da vida real, tá ligado? Os dojão da vida real.
Mas sabe que minha Ferrari, ela tá... por cento e quase 150 ali na subida. Frear aqui, que senão eu vou se matar, né? Não quero isso não. Tempo, na real, acho que não, porque eu já fiz esse dia 4 horas. Mas já deu 4 horas de live? Não, acho que não, mano. Pô, mas olha esse Blower, cara. Nossa! Nem ferrando. Pô, ele empinou de primeira marcha e de segunda marcha, quer ver? Falei? Ó, oh, empina de segunda. Ah, tá. Olha isso, velho! Pô, tipo, ele empina de primeira e na segunda marcha também empina. Ele passa a marcha e empina. Aqui, ó. Lá, lá, lá. Empinou de primeira, empinou de segunda. Foi na reta ali pra vocês verem. Ah, tô na... embaixo da minha casa já. Ó. Ó. Empinou de primeira, passou a segunda... ah, não. Agora não foi. Empinou de primeira e empinou de segunda. Você tá doido, mano. Olha isso, mano! Acho que na subida ele não faz, tá ligado? Mas na reta ele faz. Vamos ver. Cê é louco, mano. Já é, gente. Muito baixo também, hein? Você tá doido, esse é o Dojão americano. Empina de primeira e segunda marcha. Oxi, ah tá. Bugou a iluminação. Eu queria saber como é que eu faço pra apagar.
Multas. Pagar. Era multa. Sim, sim, vai vencer dia 6, aí eu pago. Vamos pagar agora já, né? Mas é 30k, mano, é caro, hein? Eu tô pensando em vender essa casa. Mas é o seguinte, que dia que é hoje? Hoje é... 3? Ah, não, não vou pagar, não. Mas é isso, muito obrigado a todo mundo que ficou na live. Deixa o joinha, compartilhe. E é isso, mano. Lojão americano. Próxima live, né? Ver se nós faz uns racha com a LP. E nós tá, tipo, vendo se a gente consegue organizar uns racha por aí. Vamos ver. O Dojão americano empina de primeira e segunda marcha. E aí, Felipe, sabe, mano? Ih, rapaz, aqui é complicado, irmão. Aqui você tem que andar... Tem que andar esperto, irmão. Ah, é, mano? Pô, pena que eu vou estar finalizando a live já. Compramos um dojão americano. Algo bom? Já vou indo lá, mano. Mas valeu, todo mundo. Vou indo nessa. Tchau. Ah, Felipe, você é novo, hein, mano? Qualquer coisa, seja muito bem-vindo ao canal, cara. Faço live quase todos os dias, à tarde. Sempre à tarde. Salve, Sheila Oliveira. Tudo bom? Por nova, seja bem-vindo à live. Bem-vinda. Diz que é novo, mano. Eu acabei de comprar um... não, um Impala não. Um dojão americano, cara. Um dojão do Torito. Ó, da hora. O que nós tem aqui? Nós tem... Eita, nós cliquei errado. Aqui nós tem um Impala, uma Ferrari, um dojão, uma moto de trilha e o primeiro carrinho. Assim. Tá pra tela, beleza? Deixa eu botar aqui. O que que é, mano? Manda lá, manda lá. Tô com o Discord aberto aqui. Seja muito bem-vindo. Ligação, o que? Eu tô no Discord aqui, mano. Vamos ver o que que o mano vai mandar aqui. Ô, louco. Tchau, maninha. Tchau, tchau, gente. Muito obrigado a todo mundo que compareceu à live. É isso. Tamo junto. Valeu. Amém. Fique com Deus também, gente. Boa noite pra todo mundo. E é nóis. A live deu bom.